dinossauro no quintal. O quê? Benjamin, o que foi? O que está fazendo? Pai, o que é? Tem um dinossauro no quintal. Ah, mas ele sabe. Eu vou te falar o que é. Então fala. Você tem que ler para ele. Você tem que ler historinhas para ele, é isso. Tem que dar um jantar para ele. Ele não pode ficar a noite inteira assim. Não é o aquário. Então cobre ele, Benjamin. Para de me puxar. Eu gostaria que já fosse dia. Não, mas não é. Então desliga isso. Se ele fosse dormir. Alguém ouviu isso? É um... é um tremor de impacto. Eu estou meio apavorado aqui. Vamos, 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 vamos! Temos que sair daqui! Vamos! Temos que sair daqui agora! Vamos, vamos! Vamos, vamos lá! Vamos, rápido! Vem a partida! Vamos lá! Vamos! Mais depressa, aí vem ele! Ele vem vindo! Vamos! Desse fundo! Vamos! Quinta marcha! Sai do caminho! Sai daí! Cuidado! Cuidado! Será que vai ter isso no passeio? Thank you.
Esse não é o comportamento de caça, Ian. Não é de caça. E sim procura. Vieram buscar o filhote. Não vamos desapontá-los. Deixa eu pegar aquela cabeça, tá? Cuidado. Cuidado. Pronto, peguei. Não fosse eu. Que eles estão voltando para a selva. Eu sei, eu vi. É, e a Kelly? Ah, ela tá bem aqui. Alô? Kelly, como é que você está? Você está bem? É, tô bem. Tá certo. Escuta, fique onde está, não se mexa. Eu já vou para aí, entendeu? Não se mexa. Tá, entendi. Eu imploro para as pessoas me ouvirem. Eu sou direto e claro, que eu saiba, não tenho nenhum sotaque. Ah, cala a boca. Esse deve dar um capítulo interessante em seu livro. Eu acho que o debate sobre o instinto paterno do tiranossauro agora está encerrado. Segure-se, agora vai ser bravo. Precipício. Ah, oh, meu Deus. Aqui, rápido. Assim que saímos daqui. Direto para a floresta. Direto para a floresta. Rápido, vamos, vamos. Está enterrada. Segurem alguma coisa. Segurem alguma coisa. Oh,
crianças! Jogue fora as crianças! Pegue as crianças! Não! Vai-se embora daqui, vai-se embora! Já estavam aqui antes de nós. E se não tivermos cuidado, vão estar aqui depois.